diciendo que casco chico que la me, no me la puedo pasar, chico que la me, pasa que la me, que la me, después de que la me, por ligo, Thiago Conchi, ya Thiago Conchi, no boca la caixa, después de que ligo, digo, Krieger, Thiago Krieger, Fernando Valenzani, já é só, então fica todo mundo na marca aqui, tem que encerrar, vai encerrando. Vem Alisson, vem Rodrigo, vem Alisson, vem Rodrigo, vamos chegar na casa, trabalhei com nós, o Felipe, trabalhei com nós, o Felipe, vamos levando um pouco na casa, vamos estar posto com o Meteu, me metendo para ficar bem cerrado. Agora vem o Livro, esse que passou ali é o Gerson Barbosa, e aqui no Boa, boa, aqui é forçado. Pega as bolas do outro lado, ajuda, por favor. Aí, para fechou, Lemar, agora vai trabalhando, Lemar, agasta, lá vai ele.